Galera, olha aqui esse brinquedo da minha amiga Maria aqui, ó. É do supermercado. Ó, tem aquele negócio lá de passar. Tem, ó, pra botar a senha do cartão. E eu não sei o que é isso ainda, mas, ó, tem até moedinha. Que legal, gente. Tem até o cartão, ó, de passar, olha aqui, ó. Legal, né? Olá, meninas. Meu nome é Maria. Se inscreva no canal de João Vitor. Oi.